pessoa, nós estamos com mais um vídeo. Quase caiu o bolo. Saiu. Eles querem comer? E os outros? Não tem mais. Mas temos dinheiro. Ih, acabou nosso dinheiro de novo. Acabou nosso dinheiro. Mas dá pra dar um pouquinho de comidinha. Você quer? Caiu de fome. Não tem mais. Oi, mais um quer comer. Ah, tá vindo. E ele quer um ursinho. Pronto. Alguém quer pegar o ursinho? Isso? Ele quer escutar. Uau! Chinelo! Olha, dá pra ir pra casa da árvore. Comidinha. Tem moedinha pra comprar comidinha? Tem. Ah, não tem.
Não tem. Agora acabou. Acabou as moedinhas. Temos que arrumar mais moedinhas. Tem muitos brinquedos. Uhum. Onde está esse chão? Tem mais. Se inscreve no canal. Não tem dinheirinho. Quanto aos vídeos? Não tem dinheiro, olha. Não tem dinheirinho. Não, você só tem que ir juntando, ó. Tem que ir juntando os outros. Isso, pra poder fazer os granões. Viu? Acho que ele tá pra cima. Eu acho que ele tá pra cima. Nós temos que juntar. Isso. Antes eu também, eu também. Uau! Ai! Nossa, apareceu um novo. Vamos apertar nele? Apertou. Ah, entendi. Nós temos que juntar todos. Foi que isso acontece. É minha vez.
Eu apertei nele. Esses brinquedos se acordam? Ixi, ele também tá com sono, o coelhinho. E cadê os outros? Estão aqui. Estamos aqui com até brinquedos. Uhum. Tá faltando um só. Ah, ele tá aí. Ele tá coçando. Nós estamos 50. Isso. Tá aqui. Uhum. Agora tá de noite. Tá de noite já. Não tem mais. Procura o resto dos brinquedos. Uhum. Ui, tem mais um skate. Tem skate. Tem skate aqui, olha. É. Você colocou um lugar errado. Já guardei todos os brinquedos? Uhum. Até o próximo vídeo.